Esse time tá bom Nossa, agora, ó. olha o time, velho. Tem Perfeito! 7.600 e alguma coisa de level aqui. Enquanto outro Aposta time. 10 pila aí, mano. Olha Aposta o 10 outro pila. time. Mano, eu vou apostar 10 pila no outro Nossa! time. Coitado, vai. Aposta 10 mil no nosso também. Tá bom. Os caras devem estar mó WTF, tipo 10 mil no meu os time. Cara, os caras vão perder feio essa. Demo Derby Golf Cards. Fisk, Fisk, inglês e espanhol é Fisk. Nossa, cada carrinho. Olha, eu quero ir com o Rose. Caiu. O cara caiu. Não, ele caiu não, ele tá em pé ainda. Nossa. É, tô vendo. Derruba ele. Tropelei. Derruba ele. Eu tô passando em cima dele aqui. Não, não me empurra não. Viado, me empurrou. O cara é do meu time, mano. Nossa, os caras eram amigos seu, né? Era. Agora é era. Dois. Então, era. Já tá expulso. Tá bom, mano, mas esse carro aqui é muito... Vou chamar a polícia, velho. Olha o outro tirando o cara de dentro do carro ali. Nossa, já era, tchau. Filha da... Vai ser atropelado aqui, estuprado. Não, sai já fora, era, Kevin. Já era. Eu tenho medo de você, Kevin. Não, não me empurra. Mata aquele filho da puta. Ele pegou o rosinha aqui, ah, não deixa mano, ele. Que cara incompetente. Pera aí, mano. Vamos resolver essa treta decentemente. Olha lá, os caras já foram atrás do outro já. É que olé, o maluco bateu no vento ali. Toma, filho da puta. Olha lá, o Kelvin vai matar. É o outro correndo e subindo nos carros aqui. Adeus, mano, eu vou ser. Eu vou derrubar a party aqui. Bye, have a great time. Pera aí, vamos, deixa eu derrubar ele. Eu vou entrar no carro dele, ó. Ele caiu lá embaixo. Nossa, velho. Que troll, mano. Derrubou pra fora. Deu um soquinho mano, nele. Nosso time tá imbatido. É mesmo, não bateram em nós até agora. Que piada velha. Aqui, ó. Aqui pra eles, aqui, ó. Derrubei essa plataforma. Aí, ó. Ó, se liga em mim dentro do carro. Ó, dá uma olhada. Ih, o cara se jogando aqui. Eu tava... Ah lá, que troca. Ele queria derrubar eu também, eu pulei e ele se fudeu. Ele tá girando aqui nem pra explodir. Nossa, caímos ah, de teto. Ah, você também tá dentro do carro com ele? Tô. Nossa, só eu fiquei aqui em cima. Porra! Porra, moleque! Nossa, esse Kelvin foi muito trouxa, mano. Muito trouxa. Ai, ai. Ele foi pular com eu em cima do carro. Aí, ó, mano. Eu em primeiro de novo, né? Você já tá alegre, hoje é festa de Natal. O brinquedo que eu te dei, a cabeça dessa do meu pau. A cabeça.